Ay. Ay. Ui. Olha, pá, moleque, não vai fazer barulho não, fechou? É nóis, tio. Acelerou demais, o neném tava dormindo. Puta. Ô, oh, desculpa, viu, velho? Desculpa mesmo, fechou? Eu não sabia de verdade. É nóis. Tamo junto aqui em São Caetano. Olha o bagulho, olha o fluxo, olha o fluxo. Minha pira, tio. É nóis, bagulho deu um coice da porra. Ei, barulheiro do caralho. Porra, parou, tio. Os caras gostam, tio. São Caetano do Sul, pânico, embarulhando tudo. Olha o nosso bonde, agora tá pesado, hein, tio. Minha XJ do moleque. Só nave. O Netão também, o bagulho é responsa, hein, tio. Se os caras andam mais, mas a nossa terra. Do Sul, maior pânico da porras. Olha, viru, vixe. Só conheci louco. E tudo isso através do YouTube. Netão. É. Só tarar.
parada. Mais um louco? E aí, molecão, da hora, tio? Só louco no bagulho, reunião dos loucos, mano. Pode ir, Marcelo. Vamos lá na Goiás, lá? Vamos. Vamos, tio. Vai na frente aí que vocês sabem o caminho. Vamos passar lá no... Ai, malandro. Molequinho da roneteira é. Só louco no bagulho, tio. São Caetano, São Caetano. Já tão perra, mano. Não pode acompanhar os caras, mas que perra, perra demais. Vou devagar que eu não conheço os caminhos. Olha a nave. Olha o Rico, olha o Rico. Filmando toda onda na ponta do farol. Oxi, que oração, mano. Oh, tá, tio. Filmando, caralho. Dá um salve aí, tio. É nóis, truta. Corredorzinho, corredor. Vou me encostar mais esses aqui, que o bagulho é pancada aqui, hein? Vocês vão comigo.
né, tio? É pânico, tio! Tá gostosa, mano. Até a mina do cara tá olhando, tio. Até a mina do cara tá olhando. Ai, sua galinha. Entra aqui, tio! Adrenalina, tio, que bagulho gostoso. Vamos filmar a segunda parte do rolê, é nóis.